Homem-Aranha, pouco informado, tentou trollar-me, como dizem os jovens, ao afirmar que o Spider-Man fornecia um serviço público ao tapar as fendas nas torres d'água. Vou dizer-vos porque é que esta aranha com um cérebro minúsculo trepava esta torre em particular. Porque ele adulterou o sistema de pressão da água. Ele foi visto antes a mexer numa válvula que só funcionários habilitados devem manipular. Acorda, América! O Spider-Man cria os problemas que depois resolve e espera que o recompensem com a vossa adulação. O mais triste é que muitos o adoram. Felizmente, são mais informados, graças a mim. É hora de travar o Tombstone. O barão da droga zangado a beber sozinho. Isto dava um bom poema. Se tu dizes... Eu nunca liguei muito aos livros. Como é que conseguiste associar-te ao Martin Lee? Eu estou no topo. Não procuro ninguém. Os outros encontram-me. Se alguma vez te quiseres juntar a mim, íamos causar estragos a sério. Ah, elogio! Mas a cena da exploração do sofrimento faz-me refletir. Tenho de o cansar a enfrentar a contra-droga. Podia passar dias a bater no Tombstone e ele não sentia nada. Será que a contra-droga tem efeito nele? Rapazes, venham cá! Lembras-te da nossa última dança? A tua perna sarou bem. Vai quando chove, mas fora isso está bom. Obrigado por perguntar. Não posso usar a contra-droga antes de eliminar o gangue do Tombstone. Gostas do meu produto novo? Chama-se Podoclio. Foi o teu departamento de marketing que inventou esse nome? Eu sou o departamento de marketing. Não queres fazer uma pausa? Ah, Lonnie, estás cansado? Devias apostar mais no cardio. Está a ficar cansado, está quase.
vou acabar com ele. O que é que tu me deste? Ficou um bocado. Nada demais, agente desbloqueador de partículas. Normal. Mostaza, magoar-me! Não me lembro da última vez que isso aconteceu. Bem-vindo de novo à vivência humana, Lonnie. É normal estar estranha? Ah, sim, sem dúvida. É 100% normal. Acho eu. Gerir uma sopa dos pobres, ou assim? Sim, que a sopa render, eu ali. É disto que eu gosto. Grandes lutas, grandes desafios. Nós os dois somos muito diferentes. Já não és um barão da droga? Por favor. Claro. Por agora. Mas foi bom enquanto durou. Eu não faria essa descrição. Isto é novo. Será que posso esperar que tenhas mais cuidado? Agora que és mortal? Nem pensar. A ameaça de morte só aumenta a emoção. Belo gancho. Mal posso esperar pela desforra. Eu posso. Gosto de ti. Bem, isto foi dramático. Quanto tempo irá o Tombstone ficar sem os poderes? Provavelmente não será suficiente. Mas fizeste um bom trabalho, Pete. Palmadinhas nas costas. Alguma vez viste um fogo arder assim? Fogos químicos. Quem sabe o que guardavam aqui? Pensava que era só uma oficina de motas. Sai, come on!